Sabendo sobre o amor. Às vezes chega em silêncio, ou bem de mansinho, brotando em cada ato, em cada gesto, desmistificando tudo. A única influência prazerosa, o amor. O único tônico vitalício que não narra, mas que vivifica a realidade. Que não liga para o feitiço, as manipulações, sendo imune a qualquer tipo de ideia preconcebida. Logo, transborda de talento, edifica a coragem, isola o medo e não adere às críticas analíticas, não adere às superficialidades, não adere às convenções sociais esdrúxulas capciosas. E não cria caso, ideologia. Não cria o machismo e nem cria o feminismo. Não tem gênero, não tem base materialista, mas auxilia na construção social. Quando não há discernimento, quando não há moral, quando não há prudência, o contexto é desumano, destruindo a verdadeira natureza. O amor é a única solução. O amor não é platônico. O amor não é totalitarista e nem neototalitarismo. O amor não é comunista, nazista, socialista, neoliberal, capitalista, liberal, cristão, budista, islâmico, umbandista, espiritualista, candomblessista. O amor é o recurso infalível e não falível. Não vive de narrativas, de títulos, nomes, identidades, sexo. O amor não controla. O falível é o controle. São instituições, são convicções sociais. O amor não é radical. O amor não é frio calculista. O amor não escraviza. O amor dá sentido. É a bússola de ouro. O amor não entorpece. Psicopatas, sociopatas, narcisistas são pessoas programadas. São pessoas perdidas que viverão com ideias prejudiciais às suas próprias existências. Logo, não faça parte da massa de manobra de qualquer sistema. O amor é a rota confiável, é o sonho dos sonhos, a realidade da realidade. Sem subterfúgio, é claro, conciso, evidente, real, limpa e cristalina. Se eu te perguntar, qual é o sofrimento mais duradouro? Uma doença? Um vírus? Ou a falta de amor? Provavelmente você diria, a falta de amor. Porque sem o amor, o ser fica exposto a qualquer imundice, a qualquer negligência, contagiando a si próprio e ao teu próximo. Além do mais, ocorre o impedimento do crescimento espiritual e o seu próprio amadurecimento afetivo diante da realidade na qual o ser vive. Na verdade, te digo, o amor não deixa ninguém cego, porém deixa lúcido, consciente, fortemente consciente, para enfrentar as falsidades, os ciúmes, os despautérios, os desequilíbrios, as ações nefastas que vão contra a vida, que vai contra a família. O amor é vida. O amor permite o crescimento pessoal, permite o amadurecimento e acredita no seu próprio processo de evolução, o seu próprio meio de escolha, sem estar na escuridão ou na luz, permitindo o discernimento, permitindo a dúvida, e não sempre a razão. É através dos tombos
que você se levanta e aprende com as coisas que vai acontecendo diariamente em sua vida. O amor, ele é real, verdadeiro, não te julga, mas te oferece o verdadeiro prêmio, o verdadeiro sabor, o verdadeiro teor que está de acordo com o teu crescimento íntimo. Lembre-se, o amor é original. O amor não é imitador. É apenas uma essência, o cerne na ação. Não inventa desculpas, mas dá a chance do ser se elevar. Reconhecer o que tiver que reconhecer, principalmente os seus valores. Assim, o próprio amor, em sua defesa única de vida, não cria restrições, não cria blocos e nem bloqueia o avanço do ser. Aliás, o amor é o mesmo que dizer se tornar melhor a cada dia, em cada ato, em cada passo. O amor é a razão, é a emoção equilibrada, é uma vivência na harmonia do fazer, até mesmo do ter, mas não engana ninguém e muito menos não trai ninguém. Portanto, o amor é ação, experiência, sabedoria, conhecimento, espiritualidade e humildade.